nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não deixeis cair em tentação, mas livrais do mal. Pois teu reino, o poder, a honra e a glória para todos sempre. Amém. Tô 2 anos e 6 meses. Você dá quanto tempo aí já? 7 meses. Quanto? 7 meses. Ah, chegou agora. Tá rotando esse salado, pensando, tá rotando Coca-Cola pegando esse salado ainda. Esse salado. Mas você caiu com o que aí? Muita? Você também não morreu por Deus, né, Pia? Beleza, cara. Você tomou o primeiro tiro e desmaiou? De 40? O parceiro meu tomou um tiro do ponto 40 aqui, ó. Numa fita que nós fizemos. Tomou aqui, varou aqui assim, ó. Mas fez um rombo assim, ó. Verdade, graças a Deus, né, Pia? Corre aí. Eu também, cara. Tô com saudade daquele Pia que tem um livro. Tadinho, esses dias ele... Falando com a minha esposa, né, cara? Minha esposa contando pra mim. Disse que... Ele tá louco, mãe, reclamando. Tá louco, mãe. Visita das crianças é uma vez por mês só. Tinha que ser pelo menos duas. Tô morrendo de saudade do pai. Eu falei, pô, porra, cara, tadinho. Agora, graças a Deus, né, Pia? É, então, ele tava reclamando. Você vai, mãe, todo final de semana, meu pai. E eu, uma vez por mês, só, tá louco? Errado. Diz que ele fizeram a... Contando, assim, a história dele, né, cara? Daí, diz que ele... É a redação. Aí, diz que ele falou que o dia mais feliz da vida dele é quando vem me ver. Daí, perguntou o que ele faz comigo. O que eu faço com ele, né? Ele falou, meu pai me coloca na carcunda, me rodeia, não joga bola o dia inteiro. O dia mais feliz da vida dele é quando ele vem me ver, cara. Da hora, né? Diz que tá escrito lá tudo, daí, que daí eles pegam, né? Metade do ano, final do ano, eles pegam tudo que o criança fez, né? Daí diz que tá escrito, minha esposa guardou lá pra me ver quando eu saí. Quando eu sair daqui, eu já vou se mudar para um outro lugar. Porque você tá ligado, a gente é do mundo do crime. Se você ficar no mesmo lugar que você tá ali, o pessoal sabe onde que você mora. Então o que eles vai? Hoje eles vão ali te falar, ó, hoje tem uma fita para nós catar. Você fala, não, cara, tô legal, tô trabalhando, parei. Amanhã, passa 2 meses, 3 meses, o cara vai lá com outra fita. Não, eu parei. Aí pega um dia você com o cardaço do tênis meio apertado, aí que tá. Daí você fala, não, vamos lá, vou fazer só essa. Daí você fez a primeira, já era, daí desanda. Acabou, pai. Não bastasse o prejuízo, hoje foi mais um dia sem faturar. A vitrine da joalheria ainda não foi substituída, assim como a porta do shopping atingida por um tiro. As outras lojas abriram normalmente. As imagens do circuito interno mostram os assaltantes sem capuzes dentro da joalheria. Esse fala no rádio de comunicação e depois aparece com uma bolsa. O outro segura uma marreta, usada para quebrar a vitrine. As imagens e os depoimentos de testemunhas são as únicas pistas da polícia até agora. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1.
Bom, quer bater? Então, Pia, veio uma notícia boa lá pra mim, lá, graças a Deus. Vê. Cantou meu alvará, Pia, daqui 2 semanas. Tá indo embora. Graças a Deus, Pia. Glória, tá com Deus, aqui. Glória. Daqui 2 semanas, se pá, canta. Tô indo. Glória. O advogado falou ali. Daqui 2 semanas, tô indo direto, Dilei. Tô indo direto. Foi absolvido daquele outro BO lá, velho. Graças a Deus, Pia. Morou, Pia, isso mesmo. Ei, Pia, aí, ó. Hein, Pedro? Que nem eu tô saindo, eu tô pra ir embora ali. Se precisar de alguma coisa lá fora, não, tá Pia, bom, precisar de uma ajuda lá, Pia, tá ligado? Precisar de algum corre lá pra avisar tua família, precisar de algum corre lá pra tá. Né, Pia, pra tá dando uma coisa aí, vindo advogado aí. Pode dar um salvão em mim, falou, Pia? Tá ligado? Vamos lá, rapaziada. Vamos lá, Pedro, vamos lá. Quer bater mais? Vai lá. Isso, cruza. Certinho. Do outro lado. A perna tá na frente, já bate com ela. Cruzou, bateu. Já começou, lelê, a rede, camarada. Esse lugar não deve ver, né? Porque é o inimigo meu, cara. O meu é a minha esposa, né? Falou pro meu sogro que eu tinha caído com um porte, tá ligado? Com um porte. Daí a minha esposa, um certo dia, chegou lá na casa da minha sogra e falou: ah, mãe, eu vou te falar a verdade. Antes que alguém conte pra você, eu mesmo vou contar, né? Ela falou: mas o que foi, meu filho? Falou: desse, ó, minha esposa falando pra mim, até aquele cara. Eu falei: porra, cara. Sabia que gostava tanto assim de mim. Aí ela falou: o que foi? Falou: ah, o Fito não caiu lá, o Tatu não caiu lá por causa de porte. Ele caiu porque ele fez um assalto. Aí ela falou assim: não importa o que ele fez, eu sempre vou estar do lado dele. Então, porra, minha esposa falando pra mim na visita, cara, aquele cara, cara. O amor, né? O carinho que você tem pra gente. Eu pra cá, do jeito que eram meus amigos. Hoje. Pergunta, vocês vão lá perguntar se meu filho. Ah, meu irmão, bota essa bola. Leva um real pra ele. Olha o gol do Brasil. Olha o gol do Brasil. Aê! Quebra tudo, Brasil! Thank you.
aparelho já voou fora. O aparelho já voou. Mas tô com um negócio que vem. Não, bem alto, pelo que pai. Chuta, filho! Puxou você na chinela, filho? Hã? Tira a meia, senão você vai escorregar direto. Esses dias o pai chutando bola lá também, o pai tava meio liso. O pai escorregou, bateu a nuca no chão. Diblinha! Eu conto! Olha! Deu? Não arrancou nenhum beijo, não foi nada. Dá pra xingar aí? Bota lá do pé. Quer mandar embora, tô numa cadeia de 2,6, 2 anos na cadeia já. Como que é? Eu tô numa cadeia de 2,6 e tô 2 anos. Tá 2 anos já? Já. E a jurídica? Nada. Não chama? Tem que mandar o pipo, manda não, pipa? Manda agora, cara. Né? Pode ser. E... Não, manda todo dia, mas eles não chamam. Não chama, né? Tá fraca a jurídica, né? Ah, verdade. Opa! Olá! Cantou o varal, rapaziada? Falou, Pia. Olha o negro que veio pro Brasil, que veio sofrer como cão, que veio trabalhar na terra, também na colheita e na plantação. Oh, descobrindo um novo caminho, um caminho pra se libertar. Descobrindo na capoeira uma maneira esperta de poder lutar. Fugiu-se pro grande quilombo, Ingazeiro, grande guerreiro. Canga, zumba, zumbi, os cabeças, Sofia, Odoxó, orixá, feiticeiro. Olha o negro que fez sua história,
que manteve sua tradição. Marco Lele, capoeira, batuque, candomblé e samba, incentiva a nação. Olê, lê, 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 lê. Olê, lê, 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 lê. A raça negra é uma raça guerreira, é uma raça sofrida que sabe lutar. Olê, lê, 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 lê. Olê, lê, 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 lê. Descobrindo na capoeira a maneira esperta de poder lutar.